estouro, meu Roblox deu certo e meu Adopt Me, galera. Tá carregando, tá carregando. Tut, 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 tut. Tut. Gente, eu tô conseguindo carregar aqui. Qual que é o... gente. Galera, meu Deus, tô gritando. Gente do céu, galera, tô muito... Vista sua unidade de formação. Novo oficial de chapéu e novo pacote de roupa de Eloy, galera. Ai, meu Deus, meu coração. Vista seus animais. E ao Heart Shop? Vamos ver. Olha! Roupas. Já vem algumas corras grátis, gente. Vem algumas corras grátis. Olha essas roupinhas, que lindo. Eu quero comprar esse daqui. Gente, é muito caro. Mas olha como é. É muito lindo. Isso daqui é 2.000. Deus me livre. Eu até gostei, né? Vamos ver, gente. Vou comprar logo isso daqui, olha. Eu gostei bastante. Daqui, vou comprar. Gente, eu comprei. Olha isso, galera. Eu vou me mudar pra pai, né, gente? Vamos mudar aqui, papai. Vamos pegar esse daqui. Qual pet eu boto? Eu vou botar em qual pet, galera? Olha, mudou os nomes. Aqui, quando eu botar, fica um nome tipo roupa. Ih, deixa eu apertar aqui. Cara, eu vou... Não, gente, eu vou testar. Olha que linda ela tá. Isso aqui é grátis, ó. Vou botar no meu... Não sei. Olha que linda ela tá, gente. Gente, eu tô com muito medo de sair. Ela tá muito linda, galera. Olha isso. E o nome saiu, mas é só botar aqui, entendeu? Eu já vou salvo, gente. Deixa eu botar aqui um lookinho. Não. Tá um óculos lá. Óculos eu não tenho. Vou levar essa gravatinha. Onde é que tá a gravatinha? Não deu pra ver. Escudo, não tem nada. Ah, botar isso daqui. Vai, galera. Aqui. Ó, tem outro bonezinho, mas daqui eu vou botar em outra coisa. É, tem isso, gente. Olha como a minha abelha tá linda, galera. Tá com sininho e com um coivo. Fica um nome de roupa. Eu não falei que ia ficar um nome de roupa? Eu não falei, Brasil. Eu não falei, Brasil, que ia ficar com o nome de roupa? Ficou. Olha, galera. Gente, vou salvar essa roupa, né? Deixa eu estar salvando essa roupa. Vou estar a roupa da abelha, né, gente? Roupa abelha. Olha a roupa da abelha. Vamos comprar mais coisas, né? Ah, gente, isso daqui só fica por 2 dias. Gente, isso daqui só fica por 2 dias. Quem não conseguiu, não consegue mais. Você quer quanto? Ah, baratinho. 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 Será que eu compro? Vou comprar esse óculos aqui. É quanto, gente? 250. É lindo comprar. Maravilha, é muito lindo. Gente, eu vou comprar tudo. Esse daqui eu tô pensando em não comprar, olha. Esse daqui, esse chapéu aqui eu tô pensando em não comprar. Esse óculos aqui é quanto? É baratinho. Vou comprar, é baratinho. É bem barato. Esse daqui é quanto, gente? Pra que não seja muito. Eu também é baratinho. Será que dá pra comprar tudo? Eu gasto meu dinheiro inteiro, entendeu? Esse aqui é o último, né, gente? Eu acho que é o último. Ou é penúltimo? Não sei. Gente, vai dar pra comprar tudo. Ah, e tem uma coibinha na loja. Tem uma coibinha na loja. Aqui, olha. Olha. É isso daqui. Com espadinha e tudo mais. Que tem na capa, né? É isso daqui. Vamos ver, gente. O que falta pra eu comprar. Eu já comprei quase tudo. Ó, comprei isso. Falta eu comprar, gente. Eu acho que esse bonezinho aqui falta, né? Deixa eu ver. Bonezinho. É, só falta esse bonezinho mesmo. Comprar esse daqui. Ele é 150. Ah, não, não é esse daqui, não. É esse daqui que eu tenho que comprar. Tururu.
comprei guardadaca pra colocar tudo. Porque eu não comprei não, né, gente? Olha. Ah, comprei. Agora eu vou comprar isso daqui, sagrado. As corras do sagrado, vou comprar. Gente, 2.000, meu Deus, é muito. É muito bugs. É muito bugs. Agora eu vou botar nos meus pets. Tem muitas roupas, eu. Eu tenho todas essas coleções. Deixa eu ver. Vou botar a gola no meu pintinho. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu começar com o Bunny. Agora, bem-vindo ao Hat Ilha Quarto e Pulgas. Você pode pensar que eu olho como um pirata, mas eu parei que a vida. Estou agora, Brett, vendedora de chapéu. Volta alguns anos atrás, choveu os chapéus. Agora, eu coloquei de vendê-los. Ah, entendi. Gente, no meu pintinho, eu vou botar isso daqui, olha. Olha como tá lindo. Isso aqui só tem um coleira, não lançou. Olha os óculos. Mano, tá muito lindo meu pintinho. Eu vou salvar, né? Deixa eu tá salvando aqui, porque vai que eu tiro. Eu vou botar pintinho, né? Pintinho. Gente, eu sou boa quase nada. Vou ter que juntar dinheiro pro outro. Pintinho, vamos lá. Olha como meu pintinho tá lindo. Agora eu vou botar no meu cavalo. Muito esquecido. Chapéu. Gostei. Calculo que tá isso daqui. Tem isso daqui, já tá no outro estilo. Dá pra vender. É. Aqui tá meu cavalo. Eu acho que não tá pra botar todos os meus pets. Por quê? Porque é só a primeira semana. É poucas roupas. Aí quando for a segunda semana, dá pra aumentar e tudo mais. Agora eu vou botar cavalo. Pronto. Eu fiz 3 pets. Será que ainda tem roupa? Tem. Do morceguinho, quem que eu vou escolher? Quem que eu vou escolher pro morceguinho, gente? Quem é? Quem será que eu vou escolher pro morceguinho? Eu vou escolher esse aqui pro morceguinho. Tô pensando em escolher o amiguinho. Qual é o pet que eu gosto também, gente? Não, eu nem gosto muito dele. Deixa eu ver outro pet. Não, esse daqui eu ando com ele. Sei lá. Sei lá, gente. Vai ser nele, cara. Vai ser nele. Com estilo. Vai ser com estilo. Olha, galera. Olha isso. Gente, será que eu boto? Será que eu boto? Não, gente. Eu tô pensando em botar, sabe? Aonde? Na abelha. Né? A abelha já tá toda estilo e tudo mais. Mas vai ficar muito legal na abelha. Deixa eu vestir aqui. Deixa eu tá botando. Não, já tem muita coisa nela. Vou escolher aqui outro pet. Eu acho que vou escolher daqui mesmo. É, eu vou escolher ele mesmo, gente. Gosto muito dele. Vou botar isso daqui. Tem só isso. Cadê os outros coisas? Deixa o bonezinho. Estiloso. Aqui é tudo que eu tenho, ó. Ele tá estiloso. Agora deixa eu ver qual pet eu boto. Rinoceronte, sei lá. Qual pet eu boto? O jacaré. Eu gosto muito dele. Eu ando com ele. Vestir o jacaré. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Mochilinha. É. Deixa eu ver. É, gente. É o jacaré. Vesti bastante pets.